Olá. Hoje nós vamos falar sobre o número 1. Não, não. O número 1 não é o metal mais usado, nem é o metal mais valioso. O número 1 a que eu me refiro é o mais antigo, o cobre. O cobre é mais velho do que Roma. Ele é usado pelo homem há cerca de 6 mil anos. Então, está preparado? Pois então, vamos meter a mão no cobre e aprender o máximo sobre ele. Você vai conhecer as propriedades do cobre e algumas das suas principais aplicações. Vai ver como é o processo de obtenção desse metal e os cuidados que se deve ter com o meio ambiente na sua exploração. Nela nada te faltará. Terra cujas pedras são de ferro e de cujas montanhas extrairás o cobre. Está vendo só? O cobre está aqui na Bíblia. Quer dizer, o valor desse metal vem pelo menos desde aquele tempo. Os antigos davam muito valor, muita importância aos territórios que tinham metais como o cobre. Dizem até que as minas do rei Salomão seriam minas de cobre. E pensar que tudo começou provavelmente por causa dessa cor avermelhada que até hoje deixa a gente encantado. Coisa mais linda, né, Edgar? Eu acho que é por isso que os antigos gostavam tanto de produzir peças de cobre, sabia? Mas não é só isso não, dona Nilza, não é só pela beleza não. Eu tô lendo aqui que o pessoal logo descobriu que o cobre era um metal muito diferente. Diferente como? É, que eles descobriram que o cobre era mole e fácil de trabalhar. E outra, que ele não lasca, que quanto mais eles batiam, mais duro ele ficava. Mais um metal que faz o gênero bate que eu gosto. Eles descobriram isso. Descobriram que o cobre era um metal que dava para ser trabalhado a frio. Daí, começou a produção de uma série de produtos de cobre pelo mundo afora. No começo eram brincos, colares, pulseiras, depois vasilhas, taças, ferramentas e armas. Muito legal a história do cobre, né, Edgar? Mas o que eu queria saber mesmo é qual é a do cobre? Como assim? Qual é? Do ponto de vista químico e físico, entende? Entendi, mas não compreendi. Eu acho que ela quer saber mesmo o que é o cobre. O cobre é um metal não ferroso e não magnético. Ele se funde a 1.080 graus Celsius. E depois da prata, é o melhor condutor de eletricidade e calor. Ele tem muitas qualidades. Além de ser dúctil, é maleável e também pode ser laminado a frio ou a quente. Vamos esclarecer mais uma coisinha sobre o cobre. Professor, por favor, é verdade que o cobre não se altera em contato com o meio ambiente? De tal forma, isso é verdade, que o cobre não se oxida. Mas em contato com a umidade do ar, ele forma uma camada esverdeada que o povo chama de azinhavre. Esse processo de azinhavre mostra que o cobre não é perfeito. Não, e também tem isso aqui, né? Como assim? Edgar, o cobre é caro pra caramba. Eu acho até que é por isso que a gente chama dinheiro de cobre. Por que será? Será que porque tem pouco? Será que é difícil extrair da natureza? Ou o processo de produção é caro? É. O cobre tem mesmo um problema. Ele é caro. Agora, ele é caro porque é escasso, é raro. É muito difícil de ser encontrado na natureza. Há muito pouco cobre na crosta terrestre. Apenas 0,007%. Por isso mesmo, ele vem sendo substituído, em muitos casos, pelo alumínio. Agora, o cobre tem características especiais que fazem dele um metal excelente para determinadas aplicações, como você vai ver. O cobre é muito usado na produção de componentes de radar, enrolamentos de rotores, caldeiras, tachos, radiadores, junta para automóveis, peças para ar-condicionado, geladeira e assim vai. O cobre também é usado como elemento de liga porque ele aumenta, no aço, por exemplo, a resistência à corrosão. Já quando o cobre é adicionado ao alumínio, aumenta a resistência mecânica. Você está interessado? Você ficou a fim de descobrir o cobre? Então fique por dentro. O Brasil tem jazidas de cobre no Rio Grande do Sul, em São Paulo, Goiás e na Bahia. Mas os maiores produtores de cobre em todo o mundo são o Chile,
a África e os Estados Unidos. Se você está afim mesmo de explorar o cobre, nós vamos mostrar como é feita a obtenção desse metal. Preste atenção. O cobre não é um metal muito fácil, não. Além de ele existir pouco na natureza, ele costuma aparecer escondido no meio de outros materiais. O minério de cobre que a gente pode explorar economicamente é este aqui. Chama-se calcopirita e é uma mistura de cobre, enxofre e ferro. Existe também um outro minério onde a gente pode extrair o cobre, que é a calcosita, e é uma mistura de cobre e enxofre. Fique por dentro deles. Tanto a calcosita como a calcopirita têm enxofre em sua composição. Por isso, são chamados de minérios sulfetados. E como são sulfetados, eles não se molham na água com produtos químicos. Agora você vai ver as etapas de obtenção e processamento do cobre, começando pela trituração e moagem. Primeiro, o minério passa por um triturador e logo depois por um moinho. Ele vai sair em pedaços que têm entre 0,05 e 0,5 milímetros. Depois, vai para a próxima etapa, chamada flotação ou concentração. O minério moído vem para este tanque cheio de água com produtos químicos. As partículas que não contêm cobre formam um lodo, chamado ganga, e vão para o fundo do tanque. Como o minério sulfetado não se mistura com a água com produtos químicos, ele flutua, formando uma espuma concentrada na superfície do tanque. É por isso que se chama flotação ou concentração. Quando a espuma é decantada e filtrada, o que acontece? Obtemos um concentrado de 15 a 30% de cobre. E aí estamos prontos para a etapa seguinte, a obtenção do mate. O concentrado já decantado e filtrado vai para um forno junto com os outros fundentes. Este forno se chama revérbero. Boa parte do enxofre e das impurezas do cobre é eliminada aqui. E o material que sai desta etapa já tem entre 35 e 55% de concentração de cobre. É o chamado mate. Já podemos ir para a próxima etapa, a obtenção do cobre blister. O mate é levado para o conversor, onde acontece a oxidação. Assim, o enxofre e o ferro são eliminados e se obtém o cobre bruto, também chamado de cobre blister. Ele já é impureza de 98 a 99,5% e está pronto para ser refinado. A refinação do blister pode ser térmica ou eletrolítica. Na refinação térmica, o blister é fundido, eliminando mais impurezas. Ele alcança, então, 99% de pureza e está pronto para o uso comercial, sob a forma de chapas, tarugos, barras, fios ou tubos. Já a refinação eletrolítica é feita por eletrólise, como no caso do alumínio. A passagem da corrente elétrica por uma solução saturada proporciona o cobre puro, ou melhor, com 99,99% de pureza. É o chamado cobre eletrolítico, muito usado na indústria eletroeletrônica. Além disso, o cobre é um elemento dominante em muitas ligas, como o latão e o bronze. E além disso, ele pode ser utilizado e reutilizado muitas vezes, porque ele é totalmente reciclável. Mas não pense que a produção do cobre é ecologicamente correta por natureza. É preciso muito cuidado para produzir cobre sem poluir. Muito difícil, viu? Como é que é, hein, Edgar? Não, é que eu tava lendo aqui que o processo de obtenção do cobre causa muita poluição. Por isso que eles precisam desses sistemas de filtros. É, os filtros são usados para coletar o pó gerado pelos gases dos calcinadores, fundidores e conversores. Aquilo lá faz uma fumaceira braba, que faz um mal danado. Isso sem falar, claro, no desperdício de metais que vão para o espaço junto com esse pó, né? É, mas eu li também que essas partículas de poeiras podem ser pelotizadas, ou seja, transformadas em partículas maiores antes de serem recicladas. Uhum. Essas soluções também podem ser recicladas ou neutralizadas e devolvidas ao meio ambiente sem nenhuma poluição. Você sabe o quanto é importante controlar a poluição nessas atividades de obtenção e beneficiamento dos metais. Mas vale a pena dar uma boa estudada nisso consultando livros e revistas especializadas. É, e vale a pena também rever tudo que você aprendeu acompanhando a revisão dessa teleaula. E atenção, se liga aí, que é hora da revisão. Na teleaula de hoje, você aprendeu várias coisas sobre o cobre. Você conheceu as principais propriedades desse material, assim como algumas de suas aplicações em produtos industriais.
e acompanhou todas as etapas da obtenção e do beneficiamento do cobre. Olha, eu vou cobrar uma coisa de você. Você vai abrir o seu livro na aula sobre o cobre e vai dar uma boa estudada. E vai fazer, inclusive, os exercícios. Na próxima aula tem mais cobre e eu vou cobrar isso de você. Tá legal? Até lá. Então, o que você achou da aula de hoje? Deu para aprender coisas novas? Nós queremos saber o que você tem a dizer sobre o Telecurso 2000. E para entrar em contato conosco, é fácil. Escreva para Telecurso 2000, Caixa Postal 2000, Rio de Janeiro, CEP 20.001.970. A gente aguarda a sua cartinha. Bons estudos e até a próxima aula. Telecurso 2000, um programa de educação do Sistema Fiesp e da Fundação Roberto Marinho.